Então, é um dia muito legal pra gente hoje. É a primeira vez que ainda nosso dragão de Komodo vai comer nessa estação. Tava bem frio e finalmente começou a esquentar o bastante pra ela ganhar um pouco de comida. Vamos ver qual vai ser a reação dela e torcer pra não ser mordido. Vamos lá. A primeira coisa que vamos fazer é ver onde ela tá. Eu acho que ela tá aqui na porta. Agora ela tá mais calma. Mas assim que eu colocar a comida e ela sentir o cheiro, vai mudar completamente. Eu trouxe umas tiras de carne pra ela. Vamos ver se eu consigo deixar ela interessada na comida. Vamos lá. Vem aqui. Que menina bonita. Ela já mandou ver. Como ela ainda é pequena, ela é bastante ágil. Então, ai, ela escalou o tronco como se fosse nada. Ela tem as pernas dianteiras bem fortes. E é um lagarto muito, muito forte. É o maior lagarto de todo o mundo. Dá pra ver que ela ficou animada com a carne. Muito bem, muito bem. É isso aí, menina. Esta espécie é conhecida por derrubar animais do tamanho de um búfalo. Elas esperam pra poder comer, por exemplo, um búfalo, elas dão uma mordida. Esperam, depois voltam, elas ficam atacando e dando mordidas e com o tempo conseguem matar a presa. Ela tem uma força absurdamente incrível. Que ótimo. Ela é muito boazinha. Ele é um monstro. É, não tem diferença de peso. A gente tá dando uma de manicure com o Fred. A nossa tartaruga ligato. Ele tá no auge, tá crescendo com muita rapidez e eu acho que ele vai ficar bem briguento. Dá pra ver se ele... Então, ninguém quer ser mordido por ele. Ele só tem 22 anos. É. Mas já tem 2/3 do peso do pai dele. Você acredita nisso? Ele vai ser muito grande, com certeza. Olha, duas unhas da pata dianteira esquerda acabaram se curvando e uma delas está entrando no coxinho da pata. Elas cresceram rápido demais e já dobraram. As tartarugas alligator vivem no tanque que tem no recinto. E é meio diferente do lugar onde eles vivem. Isso significa que elas não precisam usar tanto as unhas e aqui elas crescem bem mais rápido. Na verdade, tem um pedaço da ponta da unha que partiu e entrou no coxinho da pata. Ai, não... Infelizmente, a unha dele cresceu e afundou bem na pata. E na verdade, esse é o pior cenário nesse caso. E na prática, é o contrário do que a gente esperava. Com certeza. Bom, nossa. Eu vou extrair. Cuidado, gente. Eu acho que isso vai doer um pouco. É. Todo mundo pronto? Tá. Sim, sim, pode ir. Vê se ele... Ele quer morder. Vou tentar de novo. Tá tudo bem, tá tudo bem. Peraí, garoto. Nossa. Olha só, entrou bem fundo. Não acredito. A gente tirou bem na hora. Nossa, essa é a coisa mais louca que eu já vi. A unha dele tava crescendo dentro da pata. Parece até que tinha cicatrizado. Ah, não. Tava até aqui, né? Até esse ponto. Nossa, que afiada. Que incrível. Vou tirar a proteção, tá bom? Tá, pode tirar. Agora entendi porque todo aquele Eu acho que ele tá se sentindo melhor agora que saiu. E vamos ter que ficar de olho nele. Não queremos nenhuma infecção no lugar. Esse é o Andrei, nosso alligator. E ele é um dos meus crocodilianos preferidos aqui no zoológico. O Andrei nasceu aqui no Australia Zoo em 2009. E eu fui uma das primeiras pessoas que ele viu. Eu tava lá quando ele eclodiu do ovo. Ele começou a vida bem pequenininho, ele era mais ou menos assim, era muito pequeno. Mas um alligator macho grande pode chegar facilmente a mais de 3,5 metros. E ele continua crescendo a vida toda e pode ficar muito, muito grande. A estrutura da cabeça dele é muito diferente da dos crocodilos. O crocodilo de água salgada tem a estrutura da cabeça bem triangular e no fim é meio pontiaguda. Já a dos aligatores tem o formato de pá. É uma forma que parece mais um U. Os olhos dele são diferentes também. Até aqui as pupilas. Dá pra ver que os olhos dele ficam mais no alto da cabeça. São quase iguais aos olhos de uma rã ou sapo.
Mas ele tem algumas semelhanças com os crocodilos. Por exemplo, essas placas, esses pequenos caroços e protuberâncias que ele tem em todas as costas até a cauda. Elas fazem um tipo de corrente e contracorrente na água, para ele se mover em águas mais rasas, sem fazer muita ondulação. Com esse tamanho, com certeza, ele não vai procurar presas muito grandes na natureza. Um aligator como esse provavelmente irá atrás de peixes, ou talvez algum tipo de roedor pequeno, ou qualquer coisa que ele possa dominar quando chegar na beira da água. Ele é muito engraçado e adora fazer essas caminhadas. Ele consegue dar uma explorada, passar um tempo fora do lago e ele gosta muito. Oh, pequeno Andrei. Esse é o Tico Arrugosa. E ele é um dos lagartos mais incríveis do mundo. Ele é muito legal. Ele é bem comum e é um lagarto australiano bem icônico. Ele tem uma cauda bem diferente da de vários outros lagartos. A traseira é bem parecida com a cabeça. E é um formato ótimo para eles, porque é uma maneira muito boa de confundir um predador. Ele não sabe qual lado fica a cabeça. E também é um ótimo depósito de gordura. Mas o detalhe que mais me fascina nesse lagarto é a reprodução dele. Ao contrário de muitos lagartos, ele não bota ovos e a fêmea dá luz aos filhotinhos. E eles são muito bonitos. Na natureza, o casal de Tico Arrugosa mantém o seu relacionamento, então eles podem ficar juntos por décadas. São monogâmicos e isso é muito especial, então é importante aqui no zoo que a gente encontre um lagarto que ame o outro, com a esperança de eles terem filhotes um dia. É meio difícil dizer quem é quem nesse recinto, porque nessa espécie todos são parecidos. Cada um tem o seu nome, mas eu ainda não consigo saber quais são machos ou fêmeas. Não, amigão, não dá pra olhar pra um Tico Arrugosa e saber se é um macho ou uma fêmea. Temos que olhar internamente pra poder distinguir com toda precisão. Depois de você. Obrigado. Grande dia. Vamos lá. Era o que a gente tava esperando. Oi, meninas. Oi. Tudo bem? Hoje eu e o Nick temos o prazer de colocar essas novas tartarugas estrela no recinto novo delas. Vamos nessa? Legal. Poder tirar os animais da quarentena é o que mais me deixa animado. E vai ser muito legal ter as iguanas de crista junto com elas. É. São colegas de quarto muito legais pra se ter. Numa ilha paradisíaca. É. Vamos lá, finalmente. É a casa nova de vocês. Vamos lá, Franklin. A Shelly agora? Ah, perfeito. Vai ser divertido procurar elas toda manhã. É. Com certeza. Bom, Franklin e Shelly, vocês vão receber colegas de quarto bem legais. As iguanas de crista de Fiji são lagartos muito especiais, criticamente ameaçados e muito raros. É uma espécie que tem uma história muito rica e longa aqui no zoológico. A Terry e o Steve foram fundamentais em adquirir essa espécie para a região. Dois casais para reprodução finalmente chegaram. Vem cá, Bindi. Vamos ver os lagartos. E fazer carinho. São iguanas de crista. Quer fazer carinho? Quero. Vem aqui. Que rápido, ó. E agora nós temos esse espaço novo incrível para todo mundo curtir. E sabia que a Terry e o Steve tiveram um envolvimento tão integral com a recuperação da espécie? É ótimo. Tá, vamos lá. Essa é a Diane, que é a fêmea, e esse é o Ted, que é o namorado dela. Ah, é? Nós esperamos que com uma área maior para eles, que esse casal nos dê uns bebês de iguanas de crista. Oh, isso eles são seria um casal muito bom. Muito importante para nos ajudar a manter esse animal lindo no nosso planeta. Prontinho, cara. Deixa eu colocar sua cauda para cá. E agora? A última coisa a fazer é convidar o público para entrar e curtir esse recinto novo.